vagabunda. Ele tá rindo, desgraçado. Adão foi. Tá no máximo. Gente, eu pensei que ele não ia levantar do chão. Não, o Tchê tirou o capacete, olha. Tava. Ele já ia entrar? Ele já ia entrar? Ele tá sem capacete. Grita, né? Tchê! Gritando, ele olhou pra cá, você viu? Ele não olhou pra ele. Ele olhou pra Carol. Carol, ele fez assim. Também se fala o nome dele. Tchê! Gritando, tchê. Aí.